Uma esmola, por amor de Deus. Uma esmola por caridade. Uma esmola para que este mendigo não perca sua sanidade neste mundo da maldade. Oh, vem cá, vem cá, vem cá. Não, não precisa fugir de mim. Oh, vejo que o senhor não é destas terras. Deve ser algum forasteiro em busca de novas aventuras amorosas ou então prazer. Não que eu lhe vá proporcionar isso, só que eu conheço umas boas e belas sereias que na cara têm escamas, mas lá embaixo só uma. Belas bocas. Meu nome não interessa, me trate por colecionador. Eu tenho um katana, tenho um este lixo que não sei para que é que serve, mas se está comigo com certeza tem alguma função. Por isso me chamam por colecionador. E vem com grande desconto de 20%. Ah, não, não, não. Ok, 80%. Espera, espera, espera. Eu vou lhe apresentar algo que lhe vai impressionar muito. Algo que nunca viu em nenhum canto do planeta. Lhe apresento a fogueira. À primeira vista parece ser uma fogueira simples. A segunda continua sendo uma fogueira simples. Mas se olhares bem, se olhares bem... Faz tudo graças a ti, obrigado, Satanás. Oh, alô, bom dia. Oh. Bom dia. Oh, oh. Me dá grande. Ei, leva isso aí. Sabe por que eu gosto de escolher, pá? Quem é Júlio? Ah... Me deram isso aqui, não dá a ver currículo de um gajo, acho que meteu numa dessas empresas. Aquela coisa que vem pão é que me deu isso aqui. Depois está enroladinha a badia aqui dentro. Cheio de óleo, essa coisa. E um código. Yeah. Ei, não acaba. Ei, João! Pierre! Tá vendo, Pierre? Sabias que o gajo ganhou na lotaria? Ah, você também. Acredita cada coisa. Pierre, aquele é um viajado das ideias, pá. Eu não posso dizer que aquele menino tá doente. É surume aquilo ali. Nada, bro. Dessa vez é de verdade, pá. E esse cabelo aí, pai? Esse tio esconde lá prego, não faz barulho. Esse gajo pede maninho, tio. Ih, o Dom Piero, grande homem, pá. Ih, na boa, bro. Ei, ouvi dizer que ganhaste na lotaria, bro. Você? Ei, até tô a dizer esse puto aqui, o gajo não tá a acreditar, pá. Mas que lotaria, pá? Aquilo não se passa de mais um sonho, pá. Até tornou-se um pesadelo pra mim. Te disse o que é eu, você? Não ganhou nada essa aqui, te disse o que é eu, você? Ei, Joe, tá bom. Tem uma bolada, Joe. Chega lá aqui, bro. Tuas boladas são. Ei, Joe, chega lá aqui, Charles. De malta 10 de carro. Cá, mano. Ei, Joe, é uma bolada fodida, mano. É uma bolada de carros, mano. Maninho dope. Tomara que não seja pesadelo. Ei, Jay. Lá nos jardins de Magé, irmãos. Eu, malinho. Vamos cair, alô, bro. Vamos lá, bota o Jay. Tu tá brilho. Vamos lá, bota o Jay. Maninho nice, Joe. Yeah, do Facebook, né? Ah, tá ok. Não, temos, de facto. Não, qual a linha? Nós temos aqui desde... Temos todas as linhas, na verdade. Temos desde linha baixa, média e até de luxo mesmo. Não, o importante é que vocês se decidam. Qual é o tipo de carro que vocês precisam e para que fim? É para alugar? Ah, tá ok. We'll be right back.
Bingoro, bingoro, mago. Ei, calma, bot. Dinheiro. Pingoro, pingoro, mago. Isto vale muito mais do que vocês imaginam. Raio! Não! Isto é ouro, é? Não, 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 tio, não! Bro, dizem mais! Bro, bro, não, me dizem mais! Não, não, não! Até que você tem razão! Não, não, vocês já estão claros! Você tem razão, Ancho, deixa raio! Cadê a água, eu? Deixa raio! Nada, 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 vocês já estão claros! Calma, Jesus! Jesus! Onde é o rádio, pá? Me deixa lá dormir, pá! Ah, estou a ferrar o rádio, rádio, o quê? Que ferrar? Onde está a bodega do rádio, pá? Então, todos os dias! Ah, mano, não tem nada, acho que roubaram, mano! Assaltaram! Não sei, mas não tem rádio! Como é que roubaram? Não estava aí, afinal! Eu deixei ali em cima da cabeceira, isso é que assaltaram, mano! Assaltaram, assaltaram! Oh, não sei, onde que deram? Rádio em cima da cabeceira, ou na cômoda, não viste, pá? Beba, teu pai aqui é chique. Tá bom, já que não foi você que roubou, apanha esta onde tá para beber. Olá, moça, eu sou um pobre coitado do meu filho. Pode me dar uma cena para comer? Por favor. Me desce. Tem sorte porque eu sou negra. Afasta. Mas, ouve lá, você tá me dando sem medicais para comer? É para eu comer sem medicais? É para eu comer sem medicais? Me diz lá se é para eu comer sem medicais? Moço, é para eu comer sem medicais? Desculpa, moço, desculpa. Tá bem, tá drama isso aí. É minha namorada, tô lá deixando. Você tem mulher, você conhece mulher desde quando? Já, foi minha mãe. Ouve cá, camarada. Você pede esbola à tua namorada? Nada, mano, não é essa comparação com um comunhão de bens. Tá bom, agora vamos ficar sem rádio já. Nada, calma lá. Mano, Charles, é um amigo que pode nos ajudar com você. Charles, você contou um bom som do mesmo saco. Ah, vida, rapaz. Vem, anda cá. Esse gajo aqui. Vem, bem. Esse gajo ali é a única esperança que temos de encontrar no nosso rádio. Sério? Qual é a ideia? Na falta do melhor. Se não rebaza. Casa Gana Cisangera.